receber, hoje Carlos Medina nos recebe para um happy hour, não é? Coisa boa, não é, Carlos? A gente chamar os amigos no final do dia para comer uma coisinha, beber. É essa ideia aqui, que não é aquela mesa tão grande que a gente monta sempre, veio porque o Rafa disse, um dia tem que gravar a segunda parte que a gente faz, porque isso aqui a gente faz toda vez que tem a gravação, a gente faz esse rap. E ninguém vê. E ninguém vê. Gente, o Rafa é a cabeça que está por trás dos bastidores e que nunca quer aparecer e que é o mentor, não é? De tudo! E que é um chefe de primeiríssima, não é? É verdade, ele faz muita coisa muita boa. Muita coisa. E tem várias ideias, e aí algumas ideias a gente vai botando em prática. Eles são uma dupla imbatível, os dois. E essa foi que ele disse, eu acho que tem que gravar aquela parte que fica nos bastidores, digamos assim, com os convidados. Peraí, então antes de nós continuarmos, vamos comprometer o Carlos. O Rafa é marido do Carlos, então, pra acabar e dizer que tá comprometido e acabou a situação. É uma dupla e tanto, não é? E daí, Carlos, vamos lá. Agora eu deixei ele vermelho. Claro, porque senão vão achar, gente. Vão olhar na TV e vão dizer, poxa, mas esse bom partido que sabe receber, tá por aí. Não, é casado, muito bem casado. E a gente ama o Rafa de paixão. Vamos lá. Aí o que a gente resolveu mostrar? Suco. Espumante, vinho branco, porque a gente tá numa... A Coca, que eu estou aqui. Verdade. A Coca é pra mim. E o vinho branco porque a gente tá numa época de calor, esse inverno, esse verão no meio do inverno. Então optamos por um vinho branco e espumante. E ali nós temos uns patezinhos. Ai, que delícia. Mini pizza e canudinho. Então, isso para comer antes de um jantar, para comer depois que tu sai do trabalho, quando tu vai receber os teus amigos em casa, até para se juntar em casa e fazer um aquece no final de semana. Vamos comer alguma coisa e depois a gente vai sair, vai para uma balada, vai... Coisa mais gostosa do que tu sentar na volta de uma mesa dessas e jogar nem a conversa fora. Não vai pra balada depois, né? Jogar a conversa fora, sem compromisso, rir bastante. Desestressar. Isso faz bem pra gente, não é, Carlos? Faz bem pra alma, deixa a gente mais leve. É conversar com quem a gente gosta, a gente vai ficando leve. E até tem em alguns lugares, assim, por exemplo, que eu vou e que eu me sinto muito em casa, às vezes até te dá aquele soninho, né? Tu tá conversando, tu jantou... Tu vai pra casa, parece que tomou um lanche. Exatamente, porque tu tá com pessoas que tu gosta, tu teve um bate-papo, tu te informou, tu passou informações, com te certeza. Atualizou de outras coisas, eu acho isso muito interessante. Troca ideias, confidências, não é? Sempre uma isso troca. Isso faz parte da vida, não é, Carlos? Sempre, sempre. E é sempre uma troca, e trocar é muito bom, né? Eu acho que a gente tem que passar a vida inteira trocando. Tu tem que oferecer. Mas assim, gente, um super recado. Troque com quem lhe faz bem. Com quem faz bem. Não abra a porta da sua casa para quem a gente sabe que não tá te olhando com bons olhos, pra não qualquer... é? Não. Não é bem para ir, né, cara? Mas eu acho exatamente isso. E também acredito que tu tenha que ensinar o que tu sabe. Tu tem que passar para as pessoas o que tu sabe e apegar de cada um, porque ninguém nasce sabendo. Então, eu acho que essa troca que tem entre os amigos, entre as pessoas que a gente convive, que a gente gosta, só faz a gente crescer, amadurecer, além de amadurecer nessa vida, quem sabe para uma próxima, né? Porque eu acho que o espírito fica leve e numa dessas... E as pessoas reclamam tanto de solidão, né? E eu acho assim que quando tu tem amigos, tu tem pessoas que tu te cerca, que tu sabe que estão ali pro que der e vier. Isso é tão bacana, é tão importante, a gente se sente tão acompanhado, amado, não é? Amado. E eu acho que isso é muito importante mesmo. Como é bom tu ir a uma casa e tu pensar dias depois que tu quer voltar naquela casa. Mas com certeza. Que tu quer ser recebido de novo, às vezes tu fica torcendo para que a pessoa te convide. Por isso que a gente bate aqui toda semana, penso que ele não marque, nós vamos bater na porta. Não, porque aqui não é trabalho, gente. Aqui a gente vem com tanto carinho. Essa casa aqui, ela é tão
energizada de amor, né? Tem tanto amor aqui dentro que a gente se sente muito bem, né, Carlos? Bom, sempre são bem-vindos, né? É, eu sei disso, nem precisa dizer, já disse, não precisa nem dizer. Carlos, então eu acho que não precisa de muito, não é? Não, é pra mostrar esse carinho. E coisas que tu vai fazer em casa, que tu vai... Às vezes até tu chama, se tu não tem tempo de fazer, chama uma teleentrega que tenha... Sim, interessa a intenção. O interesse é juntar as pessoas e ter alguma coisa pra esticar. Também, né? Sempre tem uma a florzinha flor, tem que ter, a bebida, né? O suco tem que ter, porque nem todo mundo bebe bebidas de eu álcool. Eu acho que só a intenção de tu montar e receber... Isso aqui é tão simples, gente, é muito simples, tudo coisas que as pessoas têm em casa. Se não tivesse salgadinhos, podem ser bolachinhas, podem ser patezinhos com pãezinhos que tu pegou no supermercado, recebe, aproveita pra receber as pessoas, eu acho isso muito interessante. Não sabe montar? Chama o Carlos e a equipe dele, que eles vão fazer mesas lindas para pequenos grupos, grandes grupos, ou até para duas pessoas. Ou até para uma só, né? Também. Para quem é muito autossuficiente, acha que se basta. Que se basta. Pode fazer a mesa para elas. Carlos, mas tem pessoas que... Tem, né? Claro que tem. Então é isso, ó, gente. O Vamos Receber de hoje me deu a sugestão para montar um esquenta na sua casa, ou um happy hour. Só para jogar conversa fora com os amigos e fazer assim um encontro leve, super agradável. Semana que vem tem mais.